Aqui é o Sonozinho, pessoal, desta vez muito de digamos, uma surpresa aqui da nossa parceria da Airbox, como vocês já estão a ver, pessoal. Nem é preciso dizer mais nada, então vou dar aqui uma voltinha. Pessoal, mais uma vez fui surpreendido, sem me avisar, sem nada, a nossa parceria da Airbox enviou-nos aqui um casaquinho, sabem como é que é, isto agora bem o verão, está frio. Não, mas estou a brincar, pessoal, este casaco por acaso fiquei muito contente de o receber, porque não é daqueles casacos muito quentes. Podemos passar já a mostrar, não é? Vou só dizer, pessoal, já sabem, se quiserem comprar alguma coisa na Airbox, usem o código de desconto Tiagowski. Eles têm produtos fantásticos, pessoal, e já sabem que o especial da Airbox é dar música à tua roupa. E como vocês podem ver já, desde já aqui, olhem, eu acho que vocês conseguem ver já aqui o buraquinho para a coluna, ok? Isto vai ser as colunas, eu vou metê-las neste vídeo, inclusive vou tirá-las de outro produto que eu tenho. Caso vocês não tenham reparado, também já tenho vestido comigo até faz um conjunto fixe, olha, vejam lá. Casaquinho vermelho, hã? Camisola preta da Airbox. Fica fixe, eu acho, pessoal. Olhem, está fixe o casaco, pessoal, eu curto. Mesmo para andar assim, o caralho. Este casaco vai ser muito jeitoso, por acaso, agora para o verão. E vocês dizem, para o verão, Tiago, mas está calor. Sim, e à noite. Se quiser, posso andar só com o casaco. É um casaco que é fresco, não é um casaco que aquece muito, é verdade, é um que é mais fresco. Olha, até tem aqui o bolsinho de dentro, ó, e tudo, mesmo tipo. Foi pá. É tipo, olha, até vos faço já uma demonstração para que é que este bolso serve. Vocês podem ir mais seguros para a rua. Olhem para isto, vocês vão? Vem um ladrão, e tu, o quê? Vem aqui, ó. O quê? O que é que queres? Ó, escondem aqui a vossa arma. Está a andar. Não, estou a brincar, malucos. Lembrei-me agora de fazer esta brincadeira à parte. Mas já, manos, temos aqui o nosso prenda. É o casaco. O valor deste casaco na Airbox está de 62,65€ e está em promoção. Vocês dizem 62, que puta de caro, mano. Pessoal, metam o código Tiagowski e têm mais 10€ de desconto, ok? Em vez de ser 62, já passa a ser 52. 52 porquê? Vocês só pagavam, bem dizer, pá, 38 pelo casaco. Pagam mais 15€ por causa das colunas, ok? Todos os produtos incluem colunas para vocês trazerem. O que é que tem o casaco especial? Tem aqui o símbolozinho da Airbox, já sabem. Aqui também, que é para dizer que é produto oficial Airbox. Tem sempre esta etiquetazinha. Já na minha camisola preta tem, eu já vos mostro que eu vou tirar o casaco para montar as colunas. Tem aqui o botão, vou tentar virar ao contrário, diz Airbox, estão a ver o botão de apertar. Vocês podem apertar aqui o casaco conforme, se quiserem mais justo ou se quiserem mais alargado. Tem este bolsinho de dentro. O casaco, o tecido é bom, não sei dizer que tecido aqui é, que eu não sou nenhum costureiro, não é? Mas como podem ver, o tecido é muito fixe, por acaso, curto este estilo de casaco. Atrás, apenas tem aqui, não, é deste lado, ou não? Tenho que tirar o casaco para ver, senão não consigo ver. Mas pronto, pessoal, vocês estão a ver, é um casaco bonito, casaco, pá, da nossa geração, não é? Eu curto bem dele, pessoal, estou mesmo a adorar, mas pronto, agora vamos então tirar o casaco e ver melhor. Como vocês podem ver, eu também tenho esta camisola que já mostrei num vídeo anterior, se não viram, passem pelo videozinho que eu fiz unboxing, a bem dizer, desta camisola. Olhem o que eu estava a mostrar, estão a ver? Aqui também tem. E na outra camisola que eu vou tirar as colunas para vos mostrar, também vou vos mostrar. Ah, pois, esta já não tem, porque... Exato. Esta já não tem porque as mangas são diferentes, ok? Mas eu já vos mostro. Vocês já devem conhecer esta camisola daqui. Pronto, esta foi a minha primeira camisola que eu recebi com colunas. Esta não tem colunas, como é óbvio, não tem nada atrás. Como é que eu vou meter colunas? Agora, o casaquinho. Casaquinho. Pronto, na parte traseira não tem nada, só tem a... Ah, afinal está aqui, bem parecia, só segue até eu. Aqui tem o símbolo da Airbox, não é bem? No capuz, no lado esquerdo. Para meter as colunas. Agora, isso vai ser complicado, para eu fazer isto de pé. Mas pronto, vamos lá. Aqui tem o símbolo, tem a coisinha para meter as colunas, certo? Pronto, já é isso que interessa. Porque o que é especial nesta roupa é que dá para meter colunas. Mas vocês também têm muita outra coisa para fazer lá no site. Já agora, o preço desta camisola que eu tenho vestida lá no site é 50€. Se meterem com o Tiagowski fica por 40.
O preço do casaco é 62,65€. Se meterem em código Tiago Alski, 52€. E esta camisola, pessoal, já não existe. Se quiserem, comprem outras. Usem sempre o código Tiago Alski e vão ter sempre mais 10€ de desconto. E depois escolhem os métodos de pagamento. Se quiserem, a camisola vai-vos ter a casa e vocês pagam. Podem pagar por multibanco, PayPal. É só vocês verem também o primeiro vídeo que eu fiz, que eu mostrei lá tudo. Mas pronto, aqui, esta camisola, o que é que tem de especial? Já tem as colunas metidas. Estão a ver? Tem aqui as minhas colunas. Olha, ouçam. Prontos, as colunas estão aqui, certo? Eu agora vou retirar as colunas e vou-vos mostrar como fazer, ok? Caso vocês não saibam, porque quem não tem estas camisolas não sabe, aqui na parte da etiqueta, onde tem esta etiqueta, vai ter aqui um fecho meio escondido, ok? É difícil de ver, mas vá, vocês em casa conseguem ver. É só puxar este fechinho assim para cima, sem estragar. E vai aparecer aqui o fio das colunas, ok? Chegando aqui ao fio. Vês? Isto tem aqui tipo daqueles autocolantes de colar e descolar, olha, ouçam. Estão a ver? Pronto, é só vocês descolarem e sacarem a coluna para fora. Cuidado a fazerem isto, pessoal, porque estão sujeitos a estragar as colunas. Não, estou a brincar, isto é extremamente fácil de fazer. Só não mandem as colunas para lavar, ok, manos? As colunas não aguentam água. Apesar que já houve alguém que lavou com água e mesmo assim elas continuaram a dar. Ok, vamos tirar esta. Aí está. Mas não as mandem para lavar. Sempre que mandarem a roupa para lavar, tirem as colunas, ok? Não vos custa nada. Vai, pronto. Tirando assim, já temos estas duas aqui fora. Estão a ver o fiozinho? Agora, para onde é que o fio engatou? Por dentro do forro. É verdade. Você, Tiago, aonde? Pá, isto é difícil de mostrar, mas pronto. Por baixo da etiqueta tem aqui um furinho que ninguém consegue ver. Estão a ver? Olha, por aqui. Ó, por aqui, um furinho que vai dar exatamente aonde? Aqui, que é o bolso da camisola. Vocês puxam no bolso da camisola e vai sair o que liga ao vosso MP3, MP4, telemóvel, seja o que for. E pronto, agora é só chegarem aqui e... Tá, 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 tá. E, bem, é difícil tirar as colunas, pessoal. Perdi aqui um minuto, nem isso. Dá as colunas tiradas, pego na camisola toda badalhoca e mando para lavar, tipo, hasta. Agora, para meter. É verdade, para meter já não é assim tão fácil. Mas com cuidado lá se vai. Pronto, já agora vocês até ficam já a ver aqui mais uma vez como é que são as colunas. São umas coisas simples, mas de um grande sonoro, de um grande sonoro. Eu já vos vou mostrar o som ali no casaco, ok? Bem, isto agora para montar vai ser lixado, só com uma mão, a bem dizer. Mas pronto, vamos tentar. Ora bem, eu penso que seja exatamente a mesma situation. Exatamente, tal como eu previa. Pessoal, estão a ver aqui no casaco? Deixem-me pousar as colunas. Aqui no casaco, deste lado é melhor. Aqui no casaco... Oh. Não estragarem a etiqueta, ok? Não estragarem a etiqueta. Quer dizer, se quiserem podem tirar lá fora, vocês é que sabem o que é que fazem com a vossa roupa. Mas pronto, está aqui o fecho, estão a ver? Puxar para cima, com cuidado, para não engatar na roupa. Está o fecho engatado, estão a ver? Vocês conseguem ver? Eu acho que sim, espero bem não me estar a tapar muita luz. Mas pronto, está o fecho engatado, está isto aberto. Olhem aqui. Ah, tem que desengatar, pronto. Isto tem sempre aquela coisinha, ó. Vou ver? Tem sempre essa sininha, que é para as colunas ficarem bem presas. Agora, isto vai ser mais difícil. Se calhar, eu não queria agarrar aqui com a boca, né? Mas, se calhar vai ter que ser. Já, vai ter que ser. Pronto, pessoal, não vou falar agora. Vejam só, ok? Ok. Você pega na coluna, tá aí? Pega na coluna. Coluna aqui dentro. Onde é que está? Está aqui. Desencaixam, ó. E enfiam na coluna. Ok? Já cá está. Vocês metem mais ou menos. Estou-me a apanhar. Então. Metem a coluna. Mais ou menos a coisinha preta. Metem a ver se a coisinha preta só. Que é para passar despercebido. Estão a perceber? Prontos, aqui está, olhem. Oh, oh, oh. Com cuidado assim, olhem. Estão a ver? Já só se vê a coisinha preta. Está aqui a coluna. Ok? Uma já está. Fecham aquele autoclantezinho que tem aqui, que é para a coluna ficar fixa e já não sair do sítio. Pegam na outra coluna, ok? E exatamente o mesmo procedimento para o lado esquerdo. Quer dizer, neste caso, vocês estão a ver, lado direito. No meu lado direito. Exatamente a mesma coisa. Já não preciso mostrar, pronto, já encaixei, pronto. Eu se tiver com duas mãos consigo fazer isto mais rápido, pronto. Está encaixada. Encaixando as duas colunas. Puxar o fecho, ok? Fechando o fecho, vocês agora deixem ver como é que é aqui no casaco. Deve ser a mesma coisa, encaixar pelo forro.
McDonald's. Ah, está aqui o furito. Exato, pronto. Pessoal, vocês não vão conseguir ver muito bem, mas tem aqui um furito, ok? Entre a etiqueta e entre o fecho, tem ali um furinho. Vocês pegam novamente na vossa fitinha, esta coisita, estão a ver? Pegam nesta ponta, e metem por aqui, ok? Entre a etiqueta e o casaco, tem lá um forro, é lá que vocês vão meter. Ó, estão a ver? Olhem eu encaixar e ir para dentro do casaco. Porquê? Porque isto passa por dentro do forro, que é para ninguém ver o fio e ninguém perceber que vocês estão a ouvir música, ok? Vamos então passar. Ah, isso, isso. E vocês agora? Ó, Tiago, onde é que essa merda foi? Mesmo assim. Pessoal, calma. Porque isso já nem eu sei. Ok, pois, isto é diferente. Isto é um casaco, já não é uma camisola. Para onde é que foi o fio? Ok, o fio está aqui, está aqui, está aqui, está aqui. Será? Eu acho que ele vai sair a um dos bolsos. Vamos ver, deixa-me puxar a cadeira. Isso é mais complicado no casaco. Vamos só ver se... Onde é que tem o fiozinho? Realmente, eu não pensei nessa cena. Ah, está aqui. Já vi. Pessoal, afinal é fácil. Estão a ver aqui por dentro do casaco? Mais ou menos na manga. Olhem aqui este fuinho. Estão a ver? Vocês pegam na vossa mão gigante, vossa mão, lá para dentro, lá para dentro. Lá para dentro, procuram um fio. Já encontrei. E cá está ele. Ok? Parece mais difícil, mas não. Até acho que é mais simples que na camisola. Por isso, aconselho-vos a comprarem antes casacos. Oh, espera aí, pessoal. Oh, my God. Exato, pessoal. Estão a ver aquela coluna que eu meti sem segurar com a boca? Saiu. Acho que tentaram ter até... Deve estar aqui. Exato. Onde é que ela está? Está aqui. Acreditem que isto é difícil fazer. Difícil fazer quando está a filmar, porque se eu estivesse na cama, fazia isto na boa. Na cama ou numa cadeira. Ok, vamos meter novamente esta coluna. Eu esqueci-me foi de fechar com o autoclante. Vamos tentar metê-la por dentro. Já está. Ah, agora sim. Pronto, estão a ver? Nunca se esqueçam de fazer isto. Ok? Fechar com o autocolante. Pronto, ela agora já não sai. Agora já está. Ah, agora sim. Ah, Tiagoski. Tiagoski. Voltam a fechar o fecho, que é para não terem mais problemas. Já está. Agora sim, como vocês podem ver, uma coluna aqui. Vocês conseguem ver? Conseguem. Uma coluna aqui. E outra aqui. Pronto. O fecho. O fecho quer dizer o forro. Bem até aqui. Sai aqui de baixo, estão a ver? Agora, deixem ver se dá para entrar no bolso. Eu acho que não. Acho que não entra no bolso. Será? Deixem-me ver aqui no bolso se dá para entrar ou se não dá. Eu penso que não. Ou dá. Deixem-me ver. Não, acho que não. Acho que só sacam assim. Eu não tenho a certeza se dá para entrar no bolso, mas vamos vestir já assim. Já... Acho que é assim, acho que é assim. Vamos embora. Vestir o casaquito, hã? Less wag, less wag. Onde é que está o fio? Está aqui. Pronto, o fio. Possivelmente deve dar para encaixar no bolso. Eu é que não estou a ver como é que ele encaixa. Mas é capaz de ter para aqui uma entrada. Mas não sei, malta. Eu vou fazer assim, vou pegar aqui no MP4. O mesmo MP4 sempre, podre. Mas já dá para ouvir música, para ouvir rádio. Deixem-me só ajeitar aqui também as colunas. Pronto, isto vocês já sabem que isto liga a MP4, telemóveis, tudo. Ó. Tal, está a andar. Agora, aumentar já o som para o máximo. Já se está a ouvir o som, mas calma, calma. Vamos parar. Vocês, o MP4, telemóvel assim, ó. Bolso, vão ver? Perfeito, perfeito mesmo. As colunas, se vocês quiserem ouvir mesmo grande sonoro, é assim, mano. Assim é o maior sonoro que vocês vão ouvir na vossa vida. Agora, se quiserem ir na rua mesmo a mandar swag, assim. As colunas vão estar aqui. E agora vocês vão ouvir o real sonoro, que é o que interessa nesta roupa magnífica. Ok, vamos meter aqui uma musiquinha. Deixa eu ver. Get Hyper não, senão não levo copyright. Eu tenho que ter cuidado com as músicas que meto, senão levo copyright. Posso meter esta?
Um momento, fecha a hora. Tsunami, pode ser. Vou tentar meter lá mais ou menos para o drop, que é para vocês verem o som que isto está. Pronto, já devem estar a ouvir, não é? Ouçam. Vão ver? Comparem à minha voz. E se eu meter assim então, assim caguem. Quase que nem ouçam a mim, estou a falar a sério. Por isso, já. Yeah. Normal, normal. Curtem, manos. Olha, vejam lá, é das colunas. Lá está, manos. É por isso que esta roupa é fixe. Por dar som assim. Caguem, pessoal. Estou mesmo contente com este casaco. Já vai ser fixe. Por exemplo, ir à noite, sei lá, ir até à praia comer um gelado assim com alguém ou dar uns kisses e com este casaco. Imaginem que vocês estão com a vossa namorada. Música romântica. Feito! Não, agora a sério, pessoal, dá para muita cena mesmo. Eu vou desligar aqui a música. Ainda levo copyright ao maior. Tsunami aqui a dar-me copyright. Não faz mal, mete o vídeo na mesma. Não interessa. Pessoal, espero que vocês tenham curtido. Já sabem, pessoal, qualquer destes produtos, qualquer produto Earbox, metem o código TIAGOWSKI e têm 10€ de descontos. Métodos de pagamento, eles podem enviar-vos para casa e vocês pagam quando recebem. Podem pagar PayPal ou por multibanco, ok? Mas se quiserem, passem aí pelo canal, porque eu tenho o primeiro vídeo a mostrar como é que se paga, etc. O código, tem lá mesmo, código de desconto ou código cupom, qualquer coisa assim, metam lá TIAGOWSKI em letras grandes e têm logo 10€ de desconto. É muito bom para vocês. E graças a vocês, eu vou recebendo estas prendinhas. Dá-me jeito, pessoal. Infelizmente, vocês sabem que eu não tenho muito dinheiro para andar a esbanjar e fico contente por receber este tipo de roupa. Uma roupa bem fixe, uma marca que me patrocina. Estão a ver? E eu patrocino a eles. É assim. Adorei este casaco, pessoal. Digam aí o que é que vocês acharam. Não se esqueçam de deixar um likezinho. Este vai ser o único vídeo de hoje, pessoal. Por isso quero verem um grande feedback, pessoal, ok? Grande obrigado mais uma vez à minha parceria da Earboxing. Grande obrigado a todos vocês que, sem vocês, isto não era possível. E espero que vocês gostem de comprar estes produtos de Earbox. E espero trazer mais coisas aqui ao canal, ok? Por isso, pessoal, ficamos aqui já com estes três produtozinhos da Earbox. Temos aqui esta camisola cinzenta, o casaco hoje, que eu acho que o casaco está lindíssimo. Eu vou apertá-lo para vocês verem que ainda não o viram apertado, né? Prontos? Estão a ver? Swag? E se quiserem até andar assim, que ainda dá mais swagástico mesmo. Não, assim é mais para ouvir música. Eu gosto mais de andar assim, livremente. Pessoal, grande obrigado a todos. Amanhã, novozinho às 6:30. Um grande abraço, pessoal. Fiquem bem até amanhã e fui!